aguenta. Oh, meu Deus, quero ver quem me aguenta. Oh, meu Deus, quero ver quem me aguenta. Mamãe já me dizia que eu seria uma lenda. Oh, meu Deus, quero ver quem me aguenta. Oh, meu Deus, quero ver quem me aguenta. Oh, meu Deus, quero ver quem me aguenta. Mamãe já me dizia que eu seria uma lenda. Obrigado. Obrigado mesmo. Tá bem boa mesmo. Decote. Tá excelente. Senhores, é com muito orgulho que anuncio que hoje Valdomiro Lacerda se torna oficialmente acionista da empresa com 2% do capital societário. A pauta do dia é a construção dos asilos no interior. Com certeza. E precisamos ser inteligentes para aproveitar o bom momento. Isso aí, com certeza, absoluta, com certeza. Mas essa obra que vamos assumir, ela está sendo investigada por duas CPIs e pela Receita Federal. Por isso, precisamos apresentar à conta mais um aditivo para ficar tudo certo com os nossos amigos de Brasília. E todos já assinaram os contratos, correto? Agora só falta você, Valdomiro. Pariu, cara. Tô fudido. Entregue-se! Você está cercado! Andrada, cadê você, Andrada? Valdomiro Lacerda, não adianta tentar fugir. Você está cercado! Entregue-se! Ai, meu Deus, se soubesse que esse filme vai colher, começar dando merda nesse grau, não tinha nem topado a fazer. Eu não dou pra fazer filme assim, não. Porra, podre! Ei! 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 Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, meu amigo, só falta tu, lotou. Vamos lá, entra aí. Dá licença aqui, querido. Ai. Segue. Vocês estão indo pra onde? Pro Meyer, né, meu amigo? Pro Meyer? Meyer! Meyer, não! Meyer! Dois, Meyer, não! Capital social. Nossa, eu tenho horror de cigarro, gente. Ai, gente, essa pensão é feia demais, né? Como é que pode? A gente acorda do pesadelo, a gente tá em outro pesadelo. É pesadelo do pesadelo. Entendeu? Eu vou te devorar. Bom dia, Jéssica. Jéssica. Tá achando que é o quê? Débora Coker? Tá achando que é Débora Coker? Não dá um bom dia, né? Primitiva mesmo. Essa garota aí, você pegar a mulher das cavernas e ela não evoluiu nada. É a mesma coisa. Vem, Jéssica. Vai, pessoal! Isso aí tem um fogo no rabo, a labareira que ninguém explica. Como é que pode, né? Essa garota é piriguete, profissional mesmo, kenga mesmo, rampeira. O que é bibibabu? O que é, Ferdinando? Sou, Valdomiro, sou! Eu estou ensinando o meu show! Respeite o artista, viado! Ah, tá fazendo o quê? Bolota Joaquina? Ah, ou, oh, pelo amor de Deus! Como é que pode, né, gente? A bicha zeladora fazendo mestrado pra travesti. Ah, amor! Eu não sou zelador, tá? Eu sou concierge, meu bem! Não dá confiança pra essa baleia, não. Deu, hein? Bom dia, Michael! Jéssica! Isso, gente, pelo amor de Deus! Vem, Mequim. Ai, o que foi, Jéssica? Chubiruba, abre a porta! Chubiruba, abre a porta! Jéssica! Pela janela! Jéssica, abre essa porta, Jéssica! Jéssica, abre a porta! Oi? Ô, Jéssica, eu posso saber por que tu trancou a porta pra mim? Não,
porque eu tava preparando um negócio aqui pra você. Bom dia, Marcinho. A Fiona e Terezinha lá, tudo bêbada, mamada, alcoolizada lá. Tem gente que não bebe, está morrendo, meu Deus. Aí, quer pedir? Nem que pode, né, gente? A magrinha pra beber é rápido, que a fraquinha bebe e fica viva em um segundo. Mas a outra pra encharcar tem que beber muito. Bora, passa pra dentro, Canil! É o que é, Valdomiro? Vai tomar um sol nessas penas, sua tua cara, seu creme de leite? Ah. Não. Cala a boquinha, vai entregar quentinha, vai, gatinho. É, duas toscas, ridículo. Cala a boca! Ai, Tcheca, sabe o que tava faltando mesmo? O quê? Ai, o marido. Não, sabe que tá solteiro? Quem? Shrek! Ah, vai deitar! Ah, sai pra lá, toscas. Vambora, Tereza! Bom dia, mamãe doce! Opa, comadre! Bom dia, Valdo! Só a senhora pra me dar esse bom dia. É? Querido, toma logo o seu cafezinho, tá? Porque hoje tem tanta quentinha pra você entregar, Valdo, mas tanta, meu amor! Começar com essa palhaçada de quentinha agora. Eu também não posso reclamar muito, não, porque quando deu merda lá na Beta Engenharia, a dona Jo foi a única pessoa que me acolheu aqui na pensão. Que dependendo, eu tava do da rua, dependendo até, eu tava preso. Aqui, ó, botei nem café preocupado em falar esse texto. O que você tá reclamando aí, hein, Valdomiro? Que tanto você reclama? Você passa a vida resmungando. Você vive sonhando com seu passado de rico no Leblon, não é não? Só que não pode ficar falando do meu caloroso Meyer, não, viu? Esse Meyer tão, tão maravilhoso que te acolheu, tá bom? Ah, caloroso que você diz calor mesmo, né? Olha aí, ó. Pode ficar felizinho, porque hoje já deu na meteorologia que vai chover. Você vai ficar bem fresquinho. Agora anda, Valdomiro. Eu não quero você pegando chuva com as minhas quentinhas. Que falar que subúrbio é caloroso é a mesma coisa que falar que inferno é aconchegante, né? Caraca, moleque! Tchau! Plástico aqui, gente. Gente, pelo amor de Deus. Escadaria da Penha, parece. Oi, tudo bem? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Sai, pelo amor de Deus. Sai. Pelo amor de Deus, gente, o que eu vou fazer amanhã? Vai, vai. Abertura aqui, ó. Atira pra lá. Atira pra lá. Tá lá. Caraca, moleque. Sai, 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 sai. Sai. Gente! Deus me livre, esse lugar é ruim demais, gente. Posso falar? Dá não. Tem que dar um jeito na minha vida. Deus me livre. Sabe qual é o problema aqui do Meia? Que aqui no Meia não tem quatro estações, são só duas. Que é verão e maçarico, entendeu? Trabalham com duas estações. A chuva, ó. Isso aí vai cair chuva com certeza. Ó, o tempo fechando. E aqui não é chuvinha não, tá? Trabalham com sereno, garoa. Aqui não tem garoa, é Leblon. Entendeu? Aqui é dilúvio mesmo. Ah, a prefeitura não faz tibueira? Daqui a pouco passa uma pessoa agarrada no móvel aí. Que aqui é assim, tá? Ó os carros. Deus me livre, gente. Posso falar? Dá não. Ó, vem um barulhento aí, ó. Já enguiçou. Ah, enguiçou. Ah lá, enguiçou. Achei que tinha enguiçado, olha lá. E aí você vai enguiçar daqui a 10 minutos. Vai enguiçar, hein? Olha lá. Você não tem nem peça pra repor mais. Ó a Brasília. Como é que pode comprar vasilha amarela, né, gente? Olha. Ó a vasilha amarela. Eu, se eu vejo alguém comprar vasilha amarela, eu dou um tapa na cara. Deus me livre. Aqui na minha zona norte é o seguinte, a pessoa viu uma pessoa com um carro bom, acho que é OVNI. Oi, tudo bom, dona Deia? Aqui, ó, dá pra senhora aqui, ó, essa quentinha bonitinha pra você, ó. Tá, mas tá tudo bonitinho, fica bonitinho. Pode deixar que eu fecho aqui pra senhora, tá? Tchau, meu amorzinho. Quentinha, né, gente? Pessoa de idade, o tempinho de velhinho. Valdomiro? Oi, que... Ai, sai, me toca. Ai, você vai ser alfa! Seu Wilson! Tô aqui, meu amor. Quer dizer, dona Jo. Precisava mexer nessa luz justo agora que eu estou trabalhando? Ô, dona Jo! Ô, dona Jo, tudo bem que eu tenho luz própria, a senhora sabe disso. Mas eu preciso de eletricidade pra ensaiar meu show, dona Jo. Fala com seu Wilson. Wilson, conserta esta merda! Okay. Seu Wilson! E a luz voltou, maravilhosa. Você tá bem, né? Obrigada, tá? Que ia ser de mim sem o meu ventiladorzinho.
ventiladorzinho. Seu Wilson. Seu Wilson. Seu Wilson. Seu Wilson. Ô, seu Wilson. Tá tudo bem aí? Tá, tá. Eu tava pensando num leque. Leque? Num leque. O que você tá fazendo aqui, Andrada? Valdomiro, eu soube que você estava no Meier e vim te ajudar. Ei! Segura sua onda aí, rapaz. Claro. Valdomiro, escuta. Eu tentei te ajudar, mas na fuga você ficou pra trás. Pra trás não, meu mozinho. Fiquei no Meier. Fiquei pra trás ou tá atrás? Atrás ou tá? Você quer voltar pro Leblon? Eu quero voltar pro Leblon, sim, mas como é que volta pro Leblon? Com o síndico atrás de mim, devendo condomínio, devendo IPTU, devendo a porra toda? Não tem problema. Os meus advogados já resolveram tudo. É só apresentar esses documentos pro síndico que vai ficar tudo certo. Por que você tá fazendo isso agora, Andrada? Porque eu sou seu parceiro. E eu vim saldar a dívida que eu tenho com você. Eu não vou confiar nada em você. Ei, que é isso, rapaz? Confiar em você, rapaz. O que você quer? Vamos lá. O que você quer? Vamos lá. É o seguinte, são só algumas pequenas burocracias. Ah, não. Burocracia eu não aguento não, gente. Joga uma fiorella aí, pelo amor de Deus. Falei pra jogar fiorella, Jota. Kleber Toledo pode estar solteiro de novo. Gente, sou apaixonada por Kleber Toledo, cara. Ai, se eu pego ele, eu fico famosa na hora. Com certeza eu viro garota do Leblon com você. Ah, colega, vou só te mandar um papo. Que eu tô lá, já tinha pego Kleber Toledo. Eu só não peguei Kleber Toledo porque eu não tô lá. Que eu tô lá, já sei, era Tetê Toledo. Ai, Terezinha menos. Gente, que é isso, Valdo? Tá louco? Tomou o quê? Gente, pelo amor de Deus, Deus escutou minhas preces. Ih, mas não é Deus ouvir suas preces aqui, garoto. Tá falando com a entidade errada, tá? Você tem que falar com o povo lá de baixo. Povo lá de baixo o quê? Ô, essa bicha louca do sumô, entendeu? Sabe pra onde que eu vou? Pro meu apartamento no Leblon! O quê? Como assim, Valdomiro? Dona Ju, as calhas entupiram e o teto tá todo esburacado. Se chover forte... Cala um pouquinho, Valdo, o que houve? Você deu outro golpe? Não dei golpe nenhum, tá? Um amigo meu das antigas tá me ajudando nisso. Valdomiro, um daqueles teus amigos do passado, da Beta Engenharia? Ah, para com esse papinho chato, gente. Para com esse papinho chato. É nada de amiguinho da Beta Engenharia. Eu, hein? Isso aí é coisa do passado. Ah, tá bom. Coisa do passado. Sei, Valdomiro. Valdo, você bem que podia me levar a passar uns dias no Leblon com você. Não vou levar ninguém pra passar dia nenhum no Leblon, entendeu? Já fiz várias temporadas de Vai Cola com você, agora essa merda desse filme, tô precisando dar um tempo de vocês. Ah, pra Niterói, então. Vem dilúvio aí, gente. Melhor separar a Terezinha e Ferdinando, que se passar a Arca de Noé, já coloca eles. Será que rola? Ah, sai daqui, ó, seu leite azedo. Olha que chuva. Eu sei que você tá doidinho pra ir embora, mas não vai hoje não. Pelo amor de Deus, deixa pra amanhã, tá chovendo demais. Como é que pode, né, gente? A gente arruma um lugar pra esse Meier frente a gente. Olha só, tá igual a ilha de Lost. Gente, tá mó pé d'água. Ali fora tá um rio, entendeu? Eu tô com 45 quilos até o pé, ali fora eu tô carregada. E seu Wilson, a gente tá pendurado ali em cima, correndo perigo pra consertar esse muro. É o chão. Fica aí, meu amor de Deus. Não se aproxima, Lorenzo. Calma. Eu tenho tudo sob controle. Seu Wilson, cuidado. Sai daí, cara. Eu tô saindo daí. Como eu já suspeitava, a propriedade aí tá condenada, viu? É, minha senhora, o muro que tá segurando a pedra não vai aguentar, a pedra vai cair. Vocês vão ter que arrumar outro lugar pra ir. Pelo amor de Deus, nós vamos pra onde, gente? A gente não tem pra onde ir, eu e a minha família, a gente não tem pra onde ir. Pelo amor de Deus, você não pode fazer isso. Minha senhora, aqui ninguém entra mais. Desculpa, pra segurança de vocês... Com licença. Meu Deus, por que eu não fiz a obra desse muro antes? Bem que o senhor me alertou, seu Wilson. Agora vai todo mundo pra debaixo da ponte. Menos o Valdo, comadre. Oi? Hã?
Ué, Valdo, você não recuperou o apartamento? Um apartamento maravilhoso, cobertura vista pro mar no Leblon. Quantos quartos tem lá, Valdo? Sinceramente, viu? Porra, logo agora que eu ia pro Leblon sozinho. Vamos fazer o seguinte? Eu deixo vocês irem lá pro meu apartamento no Leblon, mas se vocês juntarem dinheiro, arrumarem dinheiro pra consertar essa pensão. Vanda, Wanda. Eu, hein, comadre? Parece até que ele é feliz. Ô, oh, vai atrapalhar o motorista? Desculpa aí, Wanda. Ai, Ferdinando, gente. Será que ele tá bem? Ferdinando! Gente, Luana, pior para o meu aniversário. Ai, gente. Luana! Maravilhosa! Luana! Vai vir aqui! Ai, fala com as comidas que na minha barriga cabe quatro, meu. Benadeira é só duas. Gente, ali, caramba! Será que eu sou lindo? Eu sou apaixonada. Que? Não, eu tô sentindo. É. Tô mais eu. Olha, mas eu sou tudo lindo. Leme? Leme? Vai juntar indo pro Leblon? Ai, garoto! Fica falando nisso, esse prédio não vai chegar nunca! Eu só achei estranha essa história de Valdomiro ter vindo antes de táxi. É estranho mesmo. Ainda deixou esses papéis aqui comigo, ó. Sabe o que ele falou? Se você chegar ali no prédio e alguém vier falar alguma coisa, entrega esses papéis. Relaxa! Que eu chegando aqui, gente, ali, ó. Opa. Olha o tamanho disso, gente! Volta dentro! Vem aqui, vem aqui! Só no mármore, hein? E mármore, Tereza? Isso é granizo! Granizo! Adoro! Vocês estão de mudança? Sim. Estão na cobertura? Isso. Ah, um táxi deixou aquela mala ali pra vocês mais cedo. Avisou que vocês iam chegar. Olha que coisa mais linda, Tcheca! Imagina ela com pensão com isso tudo, meu Deus do céu! Que maravilha! A entrada dos empregados é pelos fundos, tá? Olha bem pra mim! Deixa eu ter cara de empregado, é um preconceito! Meu amor, se tem alguma empregada aqui, é ela. Amor, você me respeita, tá? Desculpa, deixa eu me apresentar. Meu nome é Ferdinando, tá lá no Meyer. Eu sou o concierge, aqui eu serei o mordomo, óbvio. Além de dar continuidade à minha carreira artística, prazer. Ai, gente, maravilhoso esse prédio! Peraí, um momentinho. Isso aqui é um bloco carnavalesco, é isso? Exatamente, Unidos do Meyer, sou a rainha da bateria. Eu sou a rainha de bateria. Amor, você é o rei Momo, tá? Mãe, tá barrando a gente aqui, é, tá? Jéssica! Desculpa, minha filha. Então, nós somos os moradores do 1001. Da cobertura? Isso. Não pode? Como não? Este imóvel pertence a um escroque, um ladrão, um estelionatário, um fugitivo. Que se eu ver de novo, ele vai se ver comigo e com a justiça. Inclusive, essa cobertura está cheia de dívidas. Preste aí para leilão. Mas, senhor, eu tenho aqui os documentos do apartamento e as chaves. Bom, sendo assim, eu não tenho como impedi-los de entrar. Obrigada. Oh. Oi. Oi. Bom dia. Eu sou Quaresma. Prazer. Eu sou Maria Joana da Anunciação Prazeres. Eu tô vendo que vocês estão de mudança aqui. É. Posso ajudar? Não, imagina, não precisa. Pode? Pode sim. Eu não vou ficar carregando tudo sozinho, não. Tá carregando quase nada. Tem uma mala pesada vermelha lá fora que ninguém conseguiu carregar. Se eu puder ajudar, seria ótimo, tá? Faço isso. Pode deixar comigo. Obrigada. Bora invadir, comadre! Eu devo avisar que o elevador de serviço está parado, tá? O porteiro que vai estar aqui... rapaz, o que é isso? Devagarinho, esse porteiro que vai estar aqui sumiu, não sei onde é que ele foi. Olha, eu estou ajudando o pessoal com a mudança, mas na verdade eu sou um engenheiro geral formado em elétrica com uma especialização em ascensoria. Se o senhor quiser, posso dar uma olhada no elevador pro senhor. É
mesmo? Poxa, pra mim seria ótimo. Pra mim vai ser um prazer. Maravilha, maravilha. Então, aqui está a chave da casa de máquinas. Agora vai ser! Fiado! Ah, meu amor! Esse apartamento aqui é maravilhoso, gente. Eu tô toda cagada. Ai, vou procurar meu quarto, que eu não sou boba. Jesus amado! Eu tô achando que eu vou ter um braço do coração. Ai, eu achei que agora eu tô indo do céu. Ai, Michael, daí vai pra cima. Para, Jane, Michael, vem que olha a vista maravilhosa. Para de chamar o chefe. Ai, Jessica, vamos lá dentro do meu quarto de novo. Para, gente. Vamos lá, Valdomir, deve ser maravilhoso. Corre, Terezinha, vamos. Vem, Terezinha. O que que é isso? Eu nunca vi nada tão lindo na minha vida. Olha esse apartamento. Tcheca, olha esse espelho, Tcheca. Tcheca, aqui, ó. Dá pra ver todas as curvas do meu corpo, Tcheca. Ó. Ai, essa cozinha. Olha isso, seu Wilson. Já imaginou? Eu cozinhando aqui? Cozinhando aqui? Meje, sensual, muy sensual. Meje, meje. Seu Wilson, mexer o quê? Ah, mexe nos aparelhos, né? Nos eletrodomésticos, pra ver se tá tudo funcionando. Porque mexe gostoso. Eu vou mexer, seu Wilson, vou mexer. Esse armário, Tereza, eu nunca vi nada assim na minha vida. Tcheca! Que isso? O guarda-roupa dele, Tcheca. 50 tons de cinza. Ah, adoro! Tudo isso? Tudo nosso. Ai, que maravilha. Dona Joana, a porta estava aberta. Tá aqui a mala. Muito obrigada, seu Quaresma. E pode me chamar de Dona Jo. Que beleza. Ai, obrigada. Que cobertura. A cobertura? Você veio fazer o quê aqui, no caso? A mala. Chá comigo. Ah, veio entregar a mala, né? Tá bom, tá entregue. Ah, querido, fica aí. Eu levo. Ah. Fica bem. Tá bom, vou precisar de uma ajudinha aqui. Se tiver como, tá fazendo nada mesmo? Nossa, como o senhor é forte. Obrigado, eu tô malhando. Dona Jo, eu não tava vendo muita diferença, não, mas quando tirei a mala do chão, eu senti que o supino valeu a pena. Entregue, então. Obrigada. Dona Jo. Muito ok, obrigada. Tá entregue, agora vamos conhecer o elevador. Tá, vou te entregar lá também, que na descida é muito mais charmoso que na vinda. Pronto. Resolvido. Resolvido, né, seu? Isso pode ter alguma coisa fazendo barulho aqui dentro. Isso. Eu não posso mexer aqui dentro. Eu tô vendo. Será que tem gente aqui dentro? Tem gente aqui dentro. Fazendo dentro da mala. Você sabe que você bateu de verdade, né? Não bati de verdade. Bateu de verdade. Para, idiota. Para, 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 para com isso, vocês dois. Vem cá falar uma coisa. Que coisa? Me explica o que está acontecendo aqui. Não, o que que é, dona Jo? Está acontecendo o quê? Acontecendo o quê? Você vem dentro de uma mala, chega aqui dentro da mala e me pergunta o que está acontecendo. Qual o problema vir dentro da mala? Eu não gosto de botar roupa na mala, que amassa a roupa, me feia na roupa, me feia dentro da mala e fiquei quietinha ali. Qual o problema? Super normal. Não me enrola, Valdomiro. Tem treta aqui neste apartamento. Mas é que tem treta, gente? Cadê a teta? Você que tá cheio de teta. Poxa, tá tudo certo, apartamento tudo certo. Papelada toda certa na sua mão, entreguei a chave, queria que a senhora chegasse aqui. Achasse que isso aqui é o quê? Esse apartamento é da senhora, coisa e tal. Você está me enrolando, meu amor. Ontem você não queria nenhum de nós aqui dentro. E hoje você tá aí todo puxando meu saco. Tá tudo estranho, Valdomiro. Estranho tá esse porteiro, esse síndico em cima de mim o dia inteiro, me pedindo dinheiro emprestado, falso, que você pelimba comigo. Poxa, que é isso? Queria que você chegasse aqui e que desse tudo certo. Que afinal de contas, a gente é uma família. Ora, boas. É. Volta. Você me conhece, meu amor. Você sabe muito bem que eu prefiro morar embaixo da ponte do que me meter numa maracutaia. Não é verdade isso não, dona Jo. Tá, vamos ficar bonitinho aqui. A gente é uma família, ó. Tá tudo tranquilo aqui, ó. Tamo tranquilo. Que
Sabia que consegui a chave da casa de máquinas. Ia ser muito útil. Aqui eu vou ter acesso a todos os monitores e eu finalmente vou saber o que, que o Valdomiro tá aprontando. Nesse verão, resolvi fazer algo de diferente. Ficar na minha cobertura, no Leblon, tomando meus bons drinks e dividindo com vocês esses momentos meus. Bruna Marquezine, vizinha. A água está geladíssima. Vamos tentar mergulhar? Adoro. Minha lente. E teve boatos que eu ainda estava na pior. Se isso tá na pior, porra, que quer dizer tá bem, né? Olha lá, tem vergonha não, olha lá. Ai, Valdo, que horror, que falta de finesse. Ah, que finesse o quê, ô palhaça? Sabe o que, que você é? Um babaca! Ah, meu namorado, minha ainda. Não posso, não posso. Para, olha. Ei, parou. Para, gente! Para, gente! Para, para, gente! Jéssica! Que falta de educação! Para, eu tô no mar preparado! Para vocês duas! Para, gente! Vamos ver o programa! Não posso andar armada aqui, não, que eu dou um tiro ali, ó. Gente, mas essa TV Full tá muito ruim. A mesma ali, as mulheres estão todas enrugadas. Essa menina era tão bonita, o que aconteceu? Ó, eu vou pegar nossa TV antiga, que é melhor. Cada um assiste o que quer. Ué, mas a gente vai assistir como assim, sentado pra cá? Tem que mudar o sofá de produção. Terezinha, acorda. Não, Terezinha, não. Gente, pelo amor de Deus, olha essa cama maravilhosa. Ainda bem que eu voltei pro Leblon. Pelo amor de Deus, isso aqui é Super King, isso aqui é King da King. Vocês não estão entendendo, não. Olha esse Leblon, olha esse apartamento, maravilhoso demais. Gente, isso aqui é tudo de madeira em tom de cinza. Obrigado, senhor, é porcelanato. Obrigado, senhor, senhor. Olha, pelo amor de Deus, olha esse travesseiro. Isso aqui é pena de ganso. Isso aqui tem muito ganso morto aqui dentro. Obrigado, senhor, você mata esse ganso todo. Bota esse ganso todo aqui dentro, gente. Ai, graças a Deus. Acordar esse Leblon, gente. Olha, os dois irmãos, gente, que coisa maravilhosa. Sabe qual é o problema de acordar no Meyer? O Meyer, entendeu? Você acorda no Leblon, você acorda no Paris, gente, é diferente. No Leblon você acorda, você vai na padaria, você vai comprar um pão, você marca a localização, o negócio, ó, te futuca, te curte o dia inteiro naquela merda daquele Instagram. Lá na Zona Norte, você desce na padaria, naquele mês, você vai comprar um pão na chapa, você marca que você tá na padaria. No Meyer, você perde um K, entendeu? Ah, que coisa maravilhosa, gente. Olha, tô acostumado com isso aqui. Que acostumar com coisa boa é rápido. Com ruim que demora. A gente pena em coisa ruim. Ai, gente, se me perguntar como é que é o Meyer, esqueci. Coisa mais linda, ó, agora. Que decoração linda. Bota aí, tia. Terezinha, coloca aqui, ó. Vai ficar ótimo. Vai ficar ótimo. Agora que você tá casa bonita, a casa de família toda colorida, tá? Ficou a mais linda. Olha que isso aqui tá vazio da vez. Igual parecia um hospital. Relaxa, Valdo. Nem tá pronto ainda, tá? A gente tá fazendo a decoração aos poucos. Mas já deu pra dar um up, né? Não deu pra dar up nenhum, não, Araci Balabanian. Isso aqui é Leblon, isso aqui não é Meyer. O dia que esses dois habitats se igualarem, acabou a esperança, acabou o sentido da vida, acabou tudo. Chubiruba, volta pra cama. Gente, tá maravilhoso isso. Fazer uma foto postar agora. Não vai fazer foto nenhuma. Ai, isso aqui, ô grilo. Devolve, status tomate. Bora, todo mundo pra rua agora fazer um workshop. Eu quero vocês andando na rua. Vocês vão ver como é que os leblonês se comportam. Andam, comem, bebem. Já pra rua. Bora, vambora, vamos meter o pé pelo bairro. Vambora. Bora, Terezinha. Vamos chave aqui. Bora meter o pé pro Leblon. Vamos andar no bairro. Pena no Leblon. Pera, gente, só um... Vem cá, por que você não fica calmo? A gente mal conhece o Leblon. Vamos nos perder.
perder. Não vai se perder, não. Primeiro tópico, praia, que é logo aqui na frente. É só atravessar a rua, vai botar biquíni, vai botar tudo. Vai ver como é que o povo é bonito, a diferença, o choque logo de realidade. Como é que é o povo daqui, como é que é o povo da Zona Norte. Não. Valdinho, tá faltando seu Wilson, tá? Interessa. Show! Então, pra praia. Vambora. Ué, cadê o Valdomiro? Aqui, ó, fiquei sozinha, agora ninguém me perturba mais. Ai, que coisa maravilhosa, tá aqui de novo, querido. Ei, que coisa linda. Olha o Leblon, que coisa maravilhosa. Olha esse céu, que coisa linda. Graças a Deus, com essas rãs, foi tudo top. Olha lá, eles atravessando a rua lá. Vem cá pra vocês verem, você perdeu o foco pra não voltar a cena. Vem cá, ó. Foca lá embaixo. Olha lá, eles atravessando a rua lá. Ah, o Simba Safari lá, ó. Anda logo, gente. Vai logo pra areia, pra água. Vê se der pra morrer, morre. Olha lá, eu vou ter problema com a prefeitura, com certeza. Olha lá, a mulher deve estar achando que vai ser assaltada, olha lá. Olha lá, foi, passou de bicicleta, graças a Deus, tá vindo mais duas ali, ó. Anda, cabeça lá que a gente não tem vergonha, olha lá. Porra, Andrada. Porra. Oi, Andrada. Tudo bom, querido? Uhum. Hã? Tá. Maravilha, então. Tô indo pra aí, então. Tá ótimo. Tchau. Começar a traminha agora. Vai começar a traminha do filme agora. Preguiça de traminha. Delícia de praia. Ai, dona Jo, hein? Adorei. Ah, beleza, meu Deus, tô lá. Que delícia, tô no Leblon. Gente, que vergonha, caralho. Não vou ficar com vocês mais, não. Gente. Cadê? Aí, galera. Mostra pra tu como é que se filma um pau com estilo. Vai, vai. Cadê? Vamos lá. Quebra, vai, quebra. Gente, ai, não nasci pra isso, sabia? Dona Jo, olha quem tá ali, Dona Jo, é o Brito, não tô acreditando, Dona Jo. Como ele é másculo, né, Dona Jo? Adoro um ocó assim, ocó odara, né? O que, que é ocó, gente? Ocó é homem, Dona Jo, ah, tá. Homem todo bofe, olha lá. Fazendo bife à milanesa, Dona Jo. Ai, gente, alguém teria aí um tiro com tranquilizante daqueles que derrubam animais de grande porte? Só filho! Marco! Levanta aqui! Eu vou lá levar um pouco Quemanjá! Vou falar com ela! Entrou, começou a onda. Ela vai se afogar. Vai nada. Iemanjá devolve. Iemanjá não gosta de oferenda assim, não. Iemanjá vai te mandar de volta, tá? Meu Deus, ela vai morrer, gente. Gente, ela tá encarnada. Ah, olha a cerveja, olha lá. Não é cerveja, não, Iemanjá. Não é cerveja, não. Olha lá, mas tá indo salvar a vida. Graças a Deus, ó. Gente, eles estão magindo, Dona Jo. Nossa, então. Ai. Olha a Terezinha se aproveitando, Dona Jo.
Dona Azul, eu não vou ficar por baixo, não, tá? Segura aqui meu anel. O que você vai fazer? Ah, meu amor. Ai, meu pai. Mais um pra te afogar. Gente, só tem maluco. Quer saber? Vocês estão com a vida ganha, eu vou ganhar a minha. Eu vou ir pra cozinha fazer quentinha. Fui! Um beijo, Dona Jo. De revezar a Michael, ficava exclusiva dele. Eu casaria com esse cara. Eu casaria. Como é que é, Jéssica? Não tenho culpa que faça sucesso na Zona Sul, tá? A questão é o sucesso que você faz na Zona Sul, tá? A questão é essa parada aí que tu falou, que tu ficaria exclusiva dele e casaria. Quem é esse cara? Hã? O que, que ele tem que eu não tenho? Fama, dinheiro, emprego, tá? Que é uma coisa que você não tem. Sabe por que eu não tenho emprego, Jéssica? Porque eu estou desempregado, tá? Agora você falando assim, desse jeito comigo, dá vontade até de ir embora. Você quer ir embora, Michael? Você quer ir embora ou você vai, cara? Ah, não, o Chubiruba não chora não, então eu fico. Não, não fica não, tá? Inclusive, eu quero ficar solta aqui na Zona Sul. Dá licença. Tudo bom? Ah, é, Jéssica? Tu quer ficar solta aqui, é? Uhum. Pois então quem vai embora agora sou eu, tá? Porque essa praia aqui, ó, pra mim já deu. Acabei de terminar. Quer jogar? Sei lá, de repente, pode ser. Vai lá. Ah! Ah, Maiquinho, olha aqui, não fica assim não. Pensa bem, olha só. Vai pra casa, descansa, esfria essa cabeça. Hein? O que você acha? Amanhã você volta. Procura um emprego aqui pertinho da Jéssica. Hein? Você não falou que era pra voltar pro Leblon? Eu disse voltar, eu não disse ficar. Valdomiro, você faz ideia em quanto essa cobertura está avaliada? Sei lá, gente. Milhões. Dois dígitos, mais seis zeros. Especulação imobiliária, meu cara. Você não gosta de dinheiro? Gosto, gosto muito. Com esse dinheiro a gente acaba com o processo da Berta. E você fica livre pra sair do país. Vai morar em Miami ou nas Ilhas Caimã. Isso é bom, hein? Vai levar uma vida de bacana, longe de tudo que te aflige. Polícia, escândalo de corrupção e, principalmente, muito, mas muito longe do Meyer. Tô aí, isso aí tô gostando, hein? Vamos lá, mas que mais que a gente ganha com isso? A gente consegue enterrar o processo da Beta passando uma parte dessa grana pra um juiz amigo que vai nos ajudar. É claro que eu levaria um percentual da venda do imóvel, além dos honorários advocatícios dessa operação, digamos, de risco. Mas como é que a gente vai entrar no apartamento agora, gente? Tá cheio de suburbano aquele apartamento, e IPTU deve estar lá embaixo agora. Como é que eu vou vender esse apartamento? Não é você que vai vender, Valdomiro. É a pessoa que tá lá. Dizendo ser a nova moradora. Dona Jô? Tem a menor condição, gente. Ela não tem noção de vender apartamento. Ela vai botar esse apartamento a 100 reais, enfiar dentro do negócio de isopor, com a farofa e entregar na cada pessoa. Esquece isso, Valdomiro. Você só precisa encontrar um comprador pra essa cobertura e usar a Dona Jô como laranja. Quem vai comprar esse apartamento, gente? Michael Jack faleceu. Ai, que não tá no momento bom. Xuxa foi pra Record. Milhões, Valdomiro. Milhões. Jô. Sim, querido. Eu vi a senhora entregando umas quentinhas. Isso mesmo. É o meu trabalho. Vendo quentinhas. E essas eu mandei pro Meia. Ô, seu Quaresma, isso aqui é lindo, né? Maravilhoso. Mas no fundo do meu coração, eu preciso juntar dinheiro pra fazer a obra da minha pensão e voltar pro Meia. Oi, Valdo. Esse é o seu Quaresma. Mora embaixo da gente. Tudo bom? Quando eu precisar de alguma coisa, é só tocar no seu apartamento. Claro, claro, vai ser um prazer. Quer dizer, por pouco tempo eu vou entregar, mas eu vou comprar outro apartamento. Ah, tudo bem? Nem falei com você direito. Como é que você tá? Certinho? Chega aqui, Dona Joana. Ah, obrigado. Olha aqui, só um minutinho. Senta aqui. Você quer comprar um apartamento? Quero, quero. Vamos falar sobre isso. Eu alugo esse aqui e o proprietário pediu de volta. Mas eu vou comprar e quero comprar aqui nesse prédio.
Eu não organizei nada. Não precisa organizar nada, dona Jo. E hoje a gente organiza tudo, a gente pega tudo que é seu, tipo, dentro do elevador, assim, ó, sobe aqui, coisa mais linda, assim, ó, vai lá pra cima, larga dentro do meu apartamento lá em cima. Como assim? Como assim? Você não quer comprar? Eu quero vender. É isso. Ué, como assim? Você quer vender o apartamento? Quieta aqui, não se mete nessa cena aqui agora, não. O que você faz da vida? Vamos lá, vamos bater um papinho aqui, ó. Ah, eu tenho uma... Uma cadeia de bares aqui na Zona Sul, é. Mas eu comecei de baixo, viu? Comecei como garçom, na batalha, assim, com a dona Jo. História linda, hein, gente? Que história linda. Vai terminar comprando meu apartamento. Deus quiser. Será que esse Quaresma aqui é com a dona Jo? Será que ele faz parte da traminha do Valdomiro? Poxa, começou pequenininho, tá grande agora. Começou garçom, tá dono de restaurante. É, acha que isso, delícia. Valdomiro. E deu pra fazer um pé de meia. Eu posso dar uma boa entrada pra vocês. O resto eu arrumo rapidamente. Aqui, ó. Tô toda arrepiada aqui, ó. Eu já conheço a cobertura. Ah, é? Já estive lá. Só não deu pra ver tudo, né? Ah, vai ver tudo, vai ver tudo. É, olha aqui, ó. Vamos conversar sobre isso depois com mais calma? Ah. Porra, você atrapalha tudo, né? Olha aqui, claro, conversar com mais calma. Maravilha. Então tá, então vamos fazer o seguinte. Amanhã fazer um jantar pra você lá em casa. Botar o que você quiser na minha. Tem alguma restrição? Gosta de comer alguma coisa? Ah, aves. Ah, peru. Tô brincando. Vamos, vamos. Amanhã vai ter um jantar lá. Vamos, então tá combinado. Nem vem, Valdomiro, nem vem. Ô, meu pai, mas que gente mais bagunceira dessa casa. Você, do nada, sem falar comigo, marca um jantar com o Quaresma assim, ó, sem mais nem menos. Do nada não, meu mozinho. Do nada não, esse cara tá super capitalizado, oportunidade de vender essa casa aqui, dona Jo. Vender essa casa? Valdomiro, a gente mal acabou de chegar. Qual o problema? Qual o problema? Se eu vendo essa casa, eu até te ajudo a consertar aquela pensão, tirar aquela pedra, você acha que você vai consertar a pensãozinha com o dinheiro de quentinha que você vende? Farelinha agora. Tá bom, sou obrigada a concordar com você. Ah, mas é claro, gente. Poxa, é óbvio. Outra coisa, como é que tá aquele seu cartão de crédito, hein? Não começa, tá bom? Não começa. Olha aqui, amanhã você vai descer, vai entrar nesse supermercado, vai fazer uma compra boa, vai fazer um jantar pra esse Quaresma, hein? Ah, é? Com o meu dinheiro? Mas como é que... Ei, pessoa egoísta, né, gente? Ah, em vez de liberar o cartão de crédito, pra quê? Pra poder botar pro pessoal aqui tomar um banho de loja, entendeu? Tirar o ranço do Meyer, entendeu? De repente fazer uma compra, fazer um negócio. Se eu vender essa casa aqui, eu te devolvo essa grana toda, dona Ju. Ah, tá. E se você não vender? Vocês têm Tinder? Vocês estão no Tinder? Eu tô lá, me acha lá, tá com aqui. Ui, tô doidinho, olha só que loucura. Ô, Cassi, eu tô cheia de fome! Ai, para de gritar, seu educação. Ah, ela é louca. Esbarrando, louco. Oi. Você é louco. Imagina, desculpa, eu acho que eu tava meio distraído. Louco. Desculpa, tá? Você é louco. Vem cá, isso mesmo? Esbarra nas pessoas, cativa elas e sai assim andando, vai embora, sem falar nada. Como assim? Desculpa, eu não fiz nada, não. Ah, tá. Que isso, pô? Como assim? Ué, não gosta de apalpadas? Não, pô. É que... Sei lá, você me pegou de surpresa, né? Ah, surpresa. Não gosto de surpresas. Não, também não é isso, não. É que... Sei lá, você é engraçada, sabia? Ah, engraçada. É. Engraçada. É isso que você tem pra me dizer, que eu sou engraçada. Não que eu sou gata, linda, maravilhosa, malho horrores, que você ficou me olhando na praia. Na praia? Claro, pô, na praia, né? Ah, Kleber, vai ficar fazendo um joguinho agora? Ah, fala sério, vou nessa então, hein? Vem cá, vai embora e não vai dizer tchau, é isso mesmo. Além de tudo, mal educadinho, é isso mesmo, ai, né? Tá bom, vem cá, me fala uma coisa. Onde é que você mora? Ah, então. Onde é que eu moro? Acho que você tá querendo saber demais, né? Praia do Leblon 510, aqui do lado, pertinho. Chega rapidinho. É perto mesmo. É... Vem cá, vamos fazer o seguinte, eu te levo lá. Ah, não. Se bem que... Não, me levar em casa acho melhor não. Oi? Hã? O quê? Que, hã? O quê? O quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Ah, não, tá bom, vamos. Tudo bem. Vamos então, vamos. Então vamos. Ai, Deus. Ai, me deu uma coisa aqui. Ai, desculpa, obrigada. Já lembro. Me dá dura, hein, Marcos? Que isso? Pelo amor de Deus, essa hora, cara. Só quer saber de praia agora, né? Praia nada, tô aqui procurando emprego pra ficar mais perto da Jéssica.
Olha aí, rapaz, você não vai achar um emprego mais perto da Jéssica do que um emprego no próprio prédio da Jéssica. Como assim? Fiquei sabendo que eles estão precisando de porteiro pra trabalhar aqui na portaria e eu estou precisando justamente de alguém pra ajudar na minha investimentação, na melhoria dos serviços aqui do prédio e eu vou ajudar você. Show? E com quem que eu falo pra descolar essa parada aí? Fala nada, não. Não fala nada. Deixa que eu falo. É melhor assim. Ó, o seu Brito tá vindo ali. Mesmo? Ah, não. Não fala nada, deixa que eu falo, ok? Seu Brito é o síndico do prédio, ok? Eu vou desenrolar isso pra você. Faz cara de porteiro, faz cara de porteiro. Ô, seu Brito. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Tô aqui pra falar desse rapaz aqui, o Michael. Tamo junto. Eu e ele, pra falar com você sobre a vaga de porteiro. Vocês estão precisando de porteiro no prédio, não estão precisando de porteiro? Sim, estamos. Então, achou, não tá precisando mais. Porque o Michael é um rapaz bom. É um rapaz... É um rapaz forte, é um rapaz forte, tá? O que você acha? Bom, é um salário e meio. E meio até já tenho. Rapaz forte, vamos concentrar nessa parte, no rapaz forte. Veio visitar a família, baleia? Vim agradecer e emanjar minhas conquistas, aceita. Ridículozinho. Isso aí é o quê? Um monte de pano pra fazer uma cueca pra você que já não acha mais teu número? Compras da gorda e da magra lá que pediram pra carregar aquelas duas. Duas escrotas, né, que elas são. Como é que pode, né, gente? Pessoa pobre, não tem dinheiro, quando tem, compra o shopping inteiro, tem o menor equilíbrio. Dona Jo falou que você ia pagar, a gente parcelou tudo no cartão, ué. Comprou peruca? Porque não se aguenta, né? Eu aqui comprei uma maravilhosa loura, olha que linda. Gente, esse filme vai ficar muito enviadado, do jeito que o pai está, esse filme vai ser proibido, com certeza. Proibido vai ser o tapa que eu vou dar nessa sua cara, tá, seu ridículo? Aqui, Safira. Ai, que horror! Ficar sozinho na tela do cinema um pouco. Viado! Nossa, meu cabelo! Falar em cabelo, sabe por que você vai ficar parecido? Sou solteira. Com a Letícia Spiller? Não, com a Cuca, do Cisto Ficar Palma. Meu amor, várias pessoas me confundem com a Letícia, tá? Ridículo. Me ajuda aqui com as compras, seu babaca. Aqui também, Jede. Pelo amor de Deus. O que houve? Brito, essa porra de síndico não pode me ver de jeito nenhum. Saco. E como o próprio nome diz, porteiro é pra ficar aqui, na portaria. O senhor não me saia daqui. Ai, gente, pelo amor de Deus, a gente tem que ir embora daqui. Como é que a gente vai fazer aqui, Reginaldo? E a gente tá com muita bolsa aqui também, surgiu muita bolsa. A gente nem tava com bolsa na cena anterior, gente. Tive uma ideia, viado, vem comigo. Porra, isso é erro de continuidade. Tá entregue. Tchau. Tchau. Adorei, viu? Também, depois a gente se vê. Tá bom. Tava pensando uma coisa aqui. Vamos dar mais uma voltinha? Vamos. Paparazzi! Gente! Paparazzi! Tinha que me botar de mulher esse filme, né, idiota? Você é muito melhor atriz que ator, todo mundo sabe. Eu tô querendo emplacar uma coisa séria, fazer um filme culto, eu sou Francisco de Assis. De repente, até botar o Fernando Meirelles pra dirigir, tendo que vestir mulher nessa merda. Tá bonita, acredita, ninguém vai reparar. O que que menino tá vestido de porteiro ali, gente? É a historinha dele no filme. E eu falo de mulher! Porra, já atrapalhando essa trama, ridículo. Oi, Brito, tudo bom? Bem. Tudo bem, essa daqui é Ramona, maravilhosa, tá, meu bem? Amiga minha que acabou de chegar da Europa, o marido é italiano, não tem nem como, enfim. Bem, tudo bom, Brito? Bem, dá licença, tá? Tchau, Brito. Tchau. Que história é essa de Ramona, de italiano, marido italiano? Ah, você tá achando que tá imprimindo uma fêmea original? Tá travesti sinistra, tá? Vontade de dar três tapas nessa sua cara, isso eu sim. Eu que vou dar três tapas na tua cara, tá? Olha minha bolsa, que linda. Bora, elevador, palhaço, ridículo. Que isso? Câmera de segurança dá uma embaragada na pessoa. A Velma ficou a cara do Valdomiro. Maiquinho trabalhando, é? E aí, Daninha, gostou? Olha, deixa eu ver esse crochê. Toda aqui. Farm, deixa eu ver de pertinho. Olha, gostei, saiu bem pertinho. Na foto. Gostei. Vem pra cá, pra trás da bancada, te mostrar os equipamentos aqui. Quero ver tudo. Não, peraí, essa é a Velma. Quem é? Que ela tá fazendo? Não! Não! Não acredito que eu vou ver isso hoje. Peraí, não. Não. Não, volta aqui. Não. Não! Peraí, volta pra onde tem câmera, gente. Eu não preciso. Vai. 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 Ah, Michael, cara, na boa, sério.
Michele, enquanto você não tirar a Jéssica da cabeça, não vai rolar. Não, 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 só mais uma vez. Vamos tentar só não, uma vez. Não, não, cara, eu cansei. Hoje não. Acabou. Chega. Tá, então tá. Deixa eu só ficar de bem com a Jéssica de novo, né? Ah, tá. Vou esperar sentada, né? Por quê? Tu não disse que eu só precisava arranjar um emprego? Disse, né, Michael? Mas não de porteiro, e muito menos no prédio dela. Isso é um mico, garoto. Raninha, deixa eu te falar uma coisa. Se a Jéssica me ama de verdade, ela vai aceitar meu emprego do jeito que ele é. Uhum. Ferdinando. Você não acha que esse Brito é viado, não? Será, Valdo? Eu senti uma coisa forte entre a gente mesmo, sabia? Tô achando que é. Eu tô achando que ele tá dando molezinho pra você, sabia? Ai, gente, me subiu uma lavareda aqui, uma fliceta, que eu não consigo pensar em mais nada. Ai. Que bonito. Não. Que comportamento é esse, seu Mike? Me diga. Não, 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 isso não tá pensando, não. Isso é... Não quero saber. Não. Eu não quero saber, o senhor tem que fazer o seu trabalho. Agora, de porteiro na portaria. Olha só quanta correspondência pra ser entregue, pra ser distribuída, e o senhor aqui não fazendo nada. Não, tô pronto, sou dessas coisas, não. Olha. O que é isso? Uma correspondência da administradora pro pessoal novo que tá morando na cobertura. Pode deixar que eu mesmo faça essa entrega. Essa eu faço questão de entregar pessoalmente. Não, não, sabia, eu entrego. Seu Michael. Boa noite. Boa noite. Ah, oh. Boa noite, dona Jo. Com licença. Como vai, seu Brito? Tudo bem. Eu comuniquei à administradora a respeito da chegada de vocês e chegou essa carta deles. A senhora podia dar uma olhada? Ô, meu querido, tem que ser agora? Sim, claro. Por que não? Aproveitando, eu poderia olhar aqueles papéis que a senhora trouxe, porque não está batendo o que eu verifiquei a respeito das dívidas dessa cobertura. Entendi, compreendo. Mas, meu querido, será que eu não posso ver isso outra hora? É, sabe o que é? Eu tô dando um jantarzinho, assim, íntimo, para poucos convidados. Ah, e tô atolada. Sim. Tudo bem, então. Outro dia. Eu agradeço, viu? Desculpa. Boa noite. Não, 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 Brito. Por que você não fica com a gente? Claro. À vontade, seu Brito. Você está convidado. Fica. Sim, muito obrigado. Eu aceito. Fica à vontade, viu? Não. Dá licença. Fica à vontade. Senta aqui, ó. Não repara a bagunça, não, tá? Senta aqui, ó. Ali, ó. Senta aqui, sofá. É maravilhoso. Obrigado. Ai, que é isso? Louco, gente, eu tô perdidinha. Desculpa. Ai, quer tomar alguma coisa? Uma champanhe, uma cerveja, um banho? Oi? Champanhe. Tá, eu vou pegar pra você. Pode deixar. Quem mandou você trazer esse cara pra cá, que você sabe muito bem que esse cara tem implicância comigo, não vai sair aqui enquanto as coisas não melarem. Ai, Valdo, eu vejo esse homem, não me aguento. Mexe com o meu caráter, eu viro traíra na hora. Tá desfazer esse seu cabelo de nem rebelo. Vai lá, Valdo, tirar ele daqui agora. Ridículo, baleia. Dona Jo. Quaresma. A senhora está encantadora. Ai, que lindas. Não sei com seus pés. Muito obrigada. Fica à vontade. Obrigado. Ah, a vista. Essa vista linda. Combina com a senhora, né? Obrigada. E o rapaz que vai intermediar a venda da cobertura, não está? Ele está. Claro que está. Ele estava aqui agorinha. Ele deve ter ido lá dentro rapidinho. Foi resolver alguma coisa. Então, estamos só nós dois. Que venda de apartamento, Quaresma? De visita, uma coisa que eu adoro é visita dentro de casa. Adoro catachê. Tudo bem, amor? Satisfação. Tereza, tudo bom? Tudo bem, amada? Tudo bem? Satisfação, senhora. Tudo certinho? Calor, né? Quentura, né, gente? Tá na hora de abrir os trabalhos, não, comadre? Os drinks, claro. Um instante. Ferdinando! Os drinks! Tem que derrubar essa merda, vou fazer a coisa. Se acabar com tudo, essa bicha. Eu não posso perder seu copo, deixa. Eu sou viúva de bicheira aqui, ó. Só ando no ouro, só ando na joia, sabe? Quando ele morreu, deixou as coisas pra mim. Aqui, ó, tiseira boa na estalada. Vocês são boas na estalada, gente? É o quê? Estalada. É só falar. Sempre dizer que era mulher. Aí, ó, você guarda bebida. Essa mulher bonita, essas coisas, né? Linda. Tá vendo? Obrigado. Comadre. Ai, obrigada, meu amor. Seu Esma, né? Obrigado, Quaresma. Isso, obrigado, Fer. Obrigado, Fer. Obrigado. Obrigada.
Obrigada. Vamos brindar, né, gente? Saúde. Ao encontro? Saúde. Saúde. Ah, gente, não foi nada. Ferdinando é um pouquinho desastrado. Saúde. Saúde. Saúde, né? Eu não posso me quebrar, tô sem plano, bicha. Que vergonha. Não me bate, tá louca? Quem mandou você trazer esse cara pra cá? Amassando minha roupa inteira, ridícula. Ridículo. Quem mandou trazer? Quem mandou trazer? Eu que trouxe mesmo. Olha, tá. Pra você. Ai, Valdo, eu tô nervoso, eu não sei se ele tá dando mole pra mim ou não. Que mané mole, cacete? Mané mole, você não tem vergonha nessa cara, não? Para, entendeu? Como é que é o nome daquela pastilha que vocês dão pra esses caras héteros pra poder levar eles pra casa? Boa noite, Cinderela. Ai, bicha, meu anel, viado. Tem vários aqui, boa noite. Vai lá, vai. Tá, entrega essa merda pra ele. Isso, irmã, vem. Dona Jô tá vindo aí. Sabe aí. Querido, vamos servir o jantar. Vamos. Aqui, é, irmã, você tá aqui, ó. Tá cheiroso demais. Servindo jantarzinho pra ele. Que isso? Ah, a senhora é uma fada. Ele chamou ela de foda. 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 O verdadeiro e único. Obrigada mesmo. Aqui, gente. Eu acho melhor a gente atacar a bichinha antes que ela esfria, né? Tá quente, hein, lindo? Cuidado, tá? Pega com a mão! Lindo, cuidado que tá quente, tá? Obrigado. Né? Uma delícia, Dona Jo. Uma delícia. Realmente está muito gostoso. Delícia. Tá mesmo, comadre, tá uma delícia. Delícia. Ai, gente, obrigada. Depois eu queria realmente conversar sobre a possibilidade de venda da cobertura. Eu também gostaria de entender direitinho essa história, Dona Jo. Por quê? Ô, Brito, não dá pra entender, não. Mas por que justamente essa cobertura, ô Quaresma? Mas, Brito, o que que tem? Eu gosto da praia, gosto da vista, eu gosto da vizinhança. O codorna é filhote da galinha, né? É parente. Obrigado. Lembrando que tá quente, tá lindo. Cuidado. Comer aqui a linguinha. Maravilha, né, lindo? Tão bonito. Isso, é estresse, cara, tá Brito. Louca. O que aconteceu com ele? Bora que eu ainda tenho que preparar esse contrato de compra e venda com o Quaresma. Ferdinando. Não me aguentei, Falto. Não me aguentei. Belisca também, fiado. Não posso, meu. Personagem é hétero. Anda. Tosco. Ai, Valdo, você acha que dá mesmo pra pegar a Brito? Quer saber, Fernando? Tô te achando muito bicha, entendeu? Tá muito afeminado, já tá que nem um golfinho aqui no elevador, entendeu? Esse Brito aí, ele tem cara de que gosta de bicha hétera. Bicha hétera, tem essa agora, né? Sempre teve, meu filho. Sempre teve. Bicha de academia, forte, malhada, faz esporte radical, anda de skate, entendeu? Gosta de uma sacanagem no banheiro, no vestiário depois. Ai, que saco! Mas eu tô entendendo o que você tá falando, eu tô captando. O problema é que bicha hétera só gosta de bicha hétera. É, eles andam Eles não vão querer uma bicha afeminada que nem não, eu. Não, eles são fechados entre eles. O que você acha que eu posso fazer assim pra imprimir mais hétero? Primeiramente você morre, segundamente você ressuscita. Idiota. Bobo, eu tô falando sério, Valdo. O que eu posso jogar assim em mim pra parecer mais mágico? Tem gramada? Vem, meu filho, vem. Que peito de mulher preta sai sódio, é uma delícia. Que dizia quando caía aqui, eu não queria saber de outra coisa. Eu adorava. Ai, enfiou na cabeça dela. Sai. Ah, eu prefiro o serão. Me levanta aqui, Zé. Meu amor de Deus.
Prefiro lá no Morro do Céu, que eu fico mais à vontade. Sai da minha frente, Valdomiro! Dinossauro? Eu já estava indo embora. O senhor não chegava para resolver o nosso assunto? Não, não, de jeito nenhum. Tá aqui. Não, não, de jeito nenhum. Tá aqui. Sabe, Valdo, que ele estava agora mesmo falando o quanto ele gosta de morar aqui nesse prédio. Sim. O quanto ele quer continuar a morar aqui nesse prédio, porque ele adora esse mar, essa vizinhança. Safira, essa vizinhança é mesmo do babado, né, dona Azor? É. Então, seu Valdomiro, se a papelada estiver toda em ordem... Papelada tá toda em ordem. Papelada, se for por isso, já tá super em ordem. Em ordem. Ah. Tô preparado pra adiantar aí uns 25%. 25% tá maravilhoso. Pra gente já tá tudo certo. E 25%. O resto eu dou um jeito aí em uma semana. Uma semana pra gente é tranquila. A gente nem tem nem problema com isso. Uma semana, então. Maravilha, então. Então vamos ter, vamos resolver isso logo, né? Porque dona Jô tá louca pra vender o apartamento, até pra voltar pras raízes dela, que é o Meia, né? Você sabe como é que é, né? Você já foi humilde também, você sabe como é que é isso, né? A gente fica. No, ela não conseguiu se aclimatar aqui no Leblon, né? Eu sei. Então, seu Valdomiro, tá na hora de recolher. Quando nós podemos nos encontrar para formalizar a entrada? Sexta-feira. Já? Quer hoje? Amanhã? Sexta-feira? Quer hoje? Não, quer sexta... Quer hoje? Sexta-feira! Sexta-feira. Ah, é melhor. Sexta-feira é melhor. Sexta-feira. Maravilha. Tchau, querida. Por favor. E, dona Chô, muito obrigado por tudo. Eu adorei a noite e o jantar. Nós não poderíamos nos encontrar amanhã? Pode. Nós dois? Sim. Tomar uma água de coco no final da tarde, água de coco? Vou adorar. Que bom, que bom. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ah, que lindo. Acho que até... Maravilha. Dona Jô, pelo amor de Deus. Você tem que dar pra ele. Oi? Dá pra ele. Você tá maluco? Jô, para. Você tem que dar pra ele. Bom, acho que o paparazzo já foi embora, né? Pode ficar tranquila, não tá mais seguindo a gente, não. Mas fica tranquilo agora. É, então, é que eu tô morando nesse prédio aqui tem pouco tempo, aí a gente vai fazer tipo assim um open house, assim, pra comemorar, né, a nossa chegada e tal no bairro. Aí, sei lá, de repente você podia dar uma passada aí. Claro, quem sabe. Eu vou dar uma olhada, qualquer coisa eu dou uma passada assim. Tchau. Opa. Ai, toda hora. Tchau. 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 Beijo. Super Mate Peruba! Adivinha quem tá aqui? Olha pra minha cara e vê se eu tenho cara de quem namora porteiro. Ah, pelo amor de Deus! Kleber Toledo, que me aguarde, meu bem! Que novela! Vou mudar, hein? Fofoca. Dá licença? Deixa no programa de fofoca, tá? Que eu quero ver se eu vou aparecer com o Kleber Toledo. Licença, nós estamos morando no Leblon, com o lugar chique, o lugar fino. Nós estamos fazendo a mesma coisa que a gente fazia no Meia. Pois é, né, gente? Mas você sabe o que é isso, né? Falta de dinheiro. Só as quentinhas da dona Jô não dá conta, não. Eu já tive uma ideia, inclusive já chamei o meu galã. Lá vem bomba. Gente, o que vocês acham da gente fazer uma pool party? Tipo assim, um open house. Jéssica, que ideia boa! A gente podia fazer, tipo assim, um churrasco aqui na laje de cobertura, cobrar R$40 por cabeça. E a gente vende as bebidas que nem lá no Morro do Cerol, dá pra levantar uma grana. Eu sei, eu posso falar com pessoas como Passanatizinho, tem lá na Rua do Matoso um Monteiro que tem um depósito ótimo. A gente pega as bebidas, traz pra cá, faz tipo beneficente, assim. E a gente não tá mentindo. O muro lá de casa não tá caindo? Não. Então demorou, chama geral. Boa. Fiado, essa festa vai ser maravilhosa. Pode ser minha estreia na Zona Sul, Jéssica. Eu vou sambar de salto 15 na cara das inimigas. Santa Bárbara, minha banda. Calma, Fred, vem também. Tem umas finipetas pra entregar lá embaixo. Eu vou chamar geral pelo Face, a gente vai bombar essa festa com vista pro mar, meu amor. Jéssica, nós vamos quebrar tudo, Jéssica. Gente, mas e Valdomiro? O que será que ele vai achar disso? Não fala nada. Dedé. Beleza, Brito? Beleza? Pô, levar um Lero contigo aí, Bré. Falei. Calor hoje, não é não? Não discordo. Até que hoje tá bem mais fresco. Tem nada fresco aqui não, cara. Tem nada fresco. Não gosto de nada fresco, sacou? Ah, tá. Eu achei que... Não. Comigo é parada de macho. Só de macho, sacou? MMA, jiu-jitsu, luta livre, entendi, sacou? Entendi. Ir pra academia, ó. Puxar um ferro com os caras, sacou? Depois ir pro banheiro,
tomar uma ducha com os camaradas, sacou? Todo mundo junto. Gosta não? Oi? Não, só brother maneiro. Só brother aqui, ó, com o abdômen, ó, rasgado, aquela entradinha aqui, maneira, sacou? Todo mundo passando hidratante no corpo, um esfoliante no corpo, sacou? Mas só... só irmandade mesmo, só parada maneira, só brother. Aí, se liga. Ah. Aquela tua amiga, Ramona... Uhum. Já deu uns pega, pô. Já deu uns pega nela? Já, brother, lógico, pô. Não faz muito meu tipo de mulher, não. Pra mim, mulher de verdade é Barbara Streisand, sacou? Essa sim é mulher de verdade. Barbara Streisand? Ai, Brito. Olha, não que eu seja supersticioso nem nada, mas você acredita no cosmos? Que isso, cara? Pô, tá me estranhando você? Mas não é estranhando o quê, velho? Sou macho, brother. Você que tá me estranhando, velho. A praia daqui a pouco, velho. Caraca, pô. Depois vou com boxe, brother. Sacou? Valdo, tá dando tudo certo. Olha aqui, esse é o juiz Leléo, que vai resolver aquele problema da Beta Engenharia. Muito prazer, Valdomiro. Eu já ouvi muito falar de você. Logo, logo, tudo estará acabado. Sei. Isso não vai dar merda não, gente? Pensa na sua vida depois de botar a grana desse apartamento no bolso. Mas eu não vou conseguir esse dinheiro todo, não. O cara falou que vai lá em casa dar uma primeira parcela só. Essa entrada já é uma bolada boa. Mas como é que resolve isso, gente? Vocês me entregam o dinheiro, eu solto uma sentença livrando a cara de todo mundo. Não garanto nada se passar de amanhã. Só não pode dar merda pra dona Jo, hein, Andrada? Não vai dar merda pra você. Vai dar merda pra dona Jo? Não dá pra limpar a porra toda sem queimar alguém. Desde quando você se importa com uma senhora suburbana qualquer? Ou com qualquer um daqueles zoológicos que você instalou lá na sua cobertura? Amanhã à noite o cara vai lá em casa, vamos ver como é que a gente vai resolver isso. Polícia Federal, sua ligação é muito importante para nós. Polícia para Federal com essa voz tá dando até tesão, hein? Jato, disque 1, para... Pô, isso é disque sexo? Disque 2, para... Mas que é isso, gente? Disque 3, ou aguarde um de nossos atendentes. Ai, meu Deus do céu, tem um rodo de aguardar atendente. Vambora, gente, tem que fazer essa denúncia. Oh! Tem nem 2 horas de filme, já fui tacar 2 vezes fora de carro. Se soubesse, ficar nem topado fazer essa merda. Dá licença aqui, querido, que não tem nem necessidade de ter essa figuração toda que tá atrapalhando o filme. Ninguém olha pra vocês, olha só pra mim. Porra, roubado, hein? Gente, isso não vai dar certo. Calma, Valdomiro, calma que vai dar certo. Calma aí. Tá? Adoro sexo, lacrei o poder disso daqui. Pedro, lado, serve a tua bebida pro Ney. Isso aqui é meu escravo. Isso, meu escravo. Vou te ensinar a fazer coisa de finge que gosta. Bota a mão aqui, ó. Abaixa, abaixa e sique, sique. Abaixa, abaixa e sique. Abaixa, abaixa e sique. Tenho certeza que era piada, sério. O que tá acontecendo aqui, gente? Não tá vendo que é uma festa não, ô babaca? Olha a pulseira. Festa com você só se for Halloween, né, idiota? Meu amor, tô sendo super assediada, tá? Eu tô vendo, isso aqui é o quê? Chadalice, gambiarra, fanfarra, essa merda? Dona Ju, o que tá acontecendo aqui? Não, amor, isso é uma festinha. A gente quer conseguir dinheiro pra consertar a pensão. Essa história de vender o apartamento tá esquisita, né, Val? Eu não vou ficar contando com isso, não. A gente não combinou de vender o apartamento hoje? E aí, vai dar tudo certo. Amor, isso é uma festa, todo mundo feliz, a vizinhança tá toda aqui. Animado, pessoal, morto. O pessoal do Serão ainda não chegou, você tá tudo atrasado, não, comadre? E não tá atrasado, não, maluca. Não tá atrasado, não, entendeu? O pessoal que você conhece, baralha puta que pariu, baralha do inferno, entendeu? Pega a linha amarela, a linha vermelha, a linha colorida, a linha furtacô, bidinha binária, aquela merda toda, até chegar aqui o povo que você conhece tá no horário. Fala baixo, pessoal da zona sul, fala baixo. E vou lá embaixo falar com o Marquinhos, que é pra poder vender os ingressos, tá tudo lá, perdido. Esse morre. Ele mata. Telefone. Cadê o telefone? Cadê? Atende isso aqui pra não cortar a cena. Ah, toma aqui, toma, vai. Deixa maluca. Alô? Oi, Quaresma. Pelo amor de Deus, o que ele tá falando? Calma. Oi? Hã?
Fala, Tareza. O que ele falou? Uma. Quer ficar calmo? Aqui. Querido, posso te ligar daqui um minutinho? Tá bom, obrigada. Tchau. Jô, vem cá, tô precisando falar uma coisa séria com você. O que é, menina? Vem cá. Vem aqui. O negócio é o seguinte. Eu preciso, pelo amor de Deus, que você comece com a Quaresma. Vocês ouviram, né? Então, ajeita aí primeiro aí, forma a fila aqui. Dá licença. Aqui é a festa da Jéssica. Aqui, o cheque tem fundo aí. Bora comigo de farra. Obrigado. Por que inventou essa festa? Não tava nem nos meus planos isso. Deixa eu largar essa mala aqui que eu tô vindo de 4 cenas com essa mala, não aguento mais. Alô, Andrada? Oi? Fala. Tá, vem vindo pra cá que a gente resolve então. Tá. Vem vindo pra cá. Tchau. Cadê o Quaresma com cheque, gente? Eu já combinei tudo direitinho. Liga pra ele aqui, pelo amor de Deus. Faz assim, garoto, é cinema. Onde vocês vão pra onde, pô? Peraí. O que é isso aqui? Um assalto? Tem assalto nenhum não, meu chefe. A gente vai pro Pago Funk da Terezinha lá em cima. Pago Funk da onde? Pago Funk da Terezinha. Peraí, gente. Sempre assim, né? Que bom que você veio. Não conheço ninguém, sabia? Quer beber alguma coisa então? Ah, eu acho que eu quero. Vem cá. Vodka? Ai, vodka eu acho que não. Beck, vai beber sim. Essa vodka é maravilhosa, cara. Essa vodka é importada. Nossa. Esse é o meu. Não tem mais esse copinho. Bebe nesse. Bebe nesse aqui, ó. Não põe muito, não. Que não, não só um pouquinho. Tá? Garoto! Levanta aqui! Gole. Ai, bebe mais. Eu odeio essa música. Tudo que acabou é um pacote, um samba. Eu queria te agradecer, velhinha. Mas é que eu não sei nem como te agradecer essa força, né, que você tá me dando. Ah, Marquinhos, liga pra isso não, seu bobo. Tamo junto. Tá? Vamos embora, estilo de ser. Hoje é o dia, tô afiado. Pra onde você me chamar, eu vou. No meio do filme agora, Andrada. O que você tá fazendo aqui? Que chegou muito cedo. A gente tava aqui por perto. Oi, Leléo, tudo bem? Entrou direitinho aí? Tudo certo? Valdomiro, tá todo mundo entrando nessa festa. Até David Brasil entrou. David Brasil, não tô acreditando nisso, gente. Jesus. Jesus também entrou. Jesus, meu teu rosto de DJ, só toca eletrônico. Jesus! Pega a biose. Tá bom, valeu. Hoje é o dia, tô afiado. Promessa de compra e venda tem que ser assinada logo. Senão o esquema pode ir todo por água abaixo.
Promessa o quê? Adoro ele. Fala alto aqui, Andrada. Ô, Domiro, você tá maluco? Não se faça de desentendido. O esquema de vender o apartamento e botar a mão no dinheiro. Vamos lá pro meu diretor, então. Aquele meio quilo de gente na cabeça, é isso? O que é, Tchequinha? É, tu é uma gata, gostosa, coisa e tal, até bastante, né? Mas é que, no fundo e no raso, eu não consigo relaxar enquanto a Jéssica tá com aquele galão de novela lá. Ah, eu vou procurar ela. Michael, olha aqui, deixa eu te falar uma coisa. Oi, Quaresma! Tudo bom, querido? Como é que você tá? Aqui que eu trouxe pra você. Ué, que é isso? Documento de compra e venda. Ia até trazer um canapé, um negócio, mas resolvi trazer o documento de compra e venda, que aí você já garante que esse apartamento é seu. Mas aqui na festa? Qual é o problema, cara? Quer assinar onde? Quer assinar tomando cafezinho na Avenida Paulista do escritório? Chato pra caralho. Assina aqui que esse apartamento já... Assinou, agora essa festa aqui é sua. Não vou... Valdomiro Lacerda! Eu sabia! Vamos até o escritório, por favor. Dá licença. Dá licença. Dona Jô, aquele não era Valdomiro Lacerda? Ô, Quaresma, dá um tempo. Quaresma! Ah, sabia que desde uma olhação que eu quero te pegar. É, é. Sabia? E aí, você vai fazer o quê, então? Você vai ver. Vem cá fazer um nove. Vem cá fazer um nove. Vem cá fazer um nove. Fazer um nove. Kleber, Kleber, não é a próxima dessa. Eu que te pergunto, que porra é essa, Jéssica? O que que tu tá fazendo aqui, hein? Nada, eu nada, não tô fazendo nada. Ela tá pegando o Kleber, eu tô pegando a Velma e tu. Tô pegando no flagra, a ideia foi dela. Eu não escolhi essa! Bem que tem Velminha pra você hoje, Kleber. Vem cá, vem. Não, pelo amor de Deus! Calma, relaxa que Velminha cuida de você. Muito bom, mantém, por favor. Deixa eu ver. Daqui. Essa aqui. Fala pra mim aqui como é que... Eu tô te dando esse cheque porque nem lembro agora, nem tô... Valdomiro. Tô careca de saber. Que a gente vai resolver o problema da Beta Engenharia com o nosso amigo Juiz Lilel aqui. Ah, e com o que sobrar você vai se mandar pra fora do país. Ah, então tá. Ah, então toma. Tá, 9,6 milhões. Ah, ai, repete. Tá, ó. Bora. Cara estava aprontando com você, Jéssica. Olha aqui, ninguém mexe com a minha subiruba, tá? Porra, cara, você acabou com a minha vida, acabou com a minha carreira, eu ia ficar famosa hoje, cara. Não olha, não, ninguém olha. Marco, bota com a costura, né? Bota com a costura. Que isso aqui, fala aqui mais alto, Andrada. Valdomiro, isso tá muito estranho, Valdomiro. Vamos embora. Ah, então vai embora. Ah, então vai. Perdeu o Léo, perdeu o Léo. Tá aqui! Pega eles aqui, eles dois! Porra, pega eles! Pega o cara lá! Peraí! Peraí! Deixa eles irem na frente pra não perder a trama! Você não consegue pegar eles, na verdade! Vai! Vai! Corre, vai! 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 Gente, também vai, vocês tem que ir. Também! Bora! Ralentando a cena! Vai! Peraí! Eu tenho que ir também! Sai da frente! Sai da frente que eu sou um magistrado! Magistrado, maravilha! Eu tenho uma denúncia a fazer! Mas quem vai fazer a denúncia agora sou eu! Ainda bem que está todo mundo aqui reunido, porque eu vou dizer o tudo que eu descobri nesses últimos dias. O Valdomiro está tentando transformar essa cobertura numa clínica de tratamento para pessoas com disfunção erétil. Falei! Sim, é a verdade. Por isso que ele se fantasiou de mulher e foi pedir ajuda pro Ferdinando no elevador. Mas ele viu que isso não deu certo. O que ele fez? Ele manipulou a Dona Jo pra tratar do principal cliente, que é o Quaresma, que foi o mais impotente de todos, porque demorou várias sessões. Foram umas 7 sessões direto ali, tentando ver se voltava de novo o cavalo a correr mais forte. Não adiantou. Ele fez essa festa pra iniciar novos clientes pra clínica dele e ele conseguir sanar a dívida que ele tinha nessa cobertura aqui. E eu tenho provas pra isso. Tenho provas pra corroborar com tudo isso que eu estou falando aqui. Eu tenho fitas VHS gravadas com todas essas imagens. Infelizmente, nenhuma das imagens tem som. Cala a boca, idiota! Tá observando um filme totalmente errado!
Não foi nada disso que aconteceu. E essa fita VHS aí que você guardou não tem lugar no Brasil, no país, no mundo, pra poder passar essa merda. Não existe mais isso. O que aconteceu aqui, gente, foi uma tentativa de falcatrua que eu, Valdomiro Lacerda, consegui evitar com uma coisa chamada delação premiada, que é um negócio que nem eu sei, Caruso, que me explicou aqui. Quem tá em casa, olha no dicionário. Tá bom? Você é um pilantrinha que eu achei que fosse meu amigo e não é, tá bom? Quem são meus amigos aqui, ó? Essa galera aqui da Zona Norte é da Zona Norte, entendeu? É do Meia, é do Meia. Mas são eles que são meus amigos. E você não sabe o que fez? Ah, vai passar uma gordura nesse cabelo. Cadê Quaresma? Tá? Qual câmera? Quaresma, pelo amor de Deus, Quaresma, deixa eu te explicar. Eu tive que fazer isso com você pra evitar que acontecesse com a Dona Ju a mesma coisa que aconteceu comigo. Que é esse pilantra aqui fazia a gente de laranja. Você vai se arrepender, Valdomiro. Eu vou sair dessa. Enquanto eu não sair, eu vou te esperar na cadeia. Pera. Pensa que escapou? Eu vou estar lá pra te mostrar o que você é e sempre será peixe pequeno. Se é peixe pequeno, vai procurar Nemo, idiota. Vocês vão se encontrar já já, rapaz. Essa denúncia não livrou você da gente, não. Você veio com a gente também. A gravação só serviu pra tirar esses caras de circulação. Mas vocês vão passar muito tempo junto na carceragem, até o julgamento. Traz o Valdomiro também. Tá só agora, chefe. Vamos. Ela tem coluna fraca, sai, gente. É de carregar peso. Tem um político ali. Conhecido como o juiz Leléu. Eles revelaram todo o esquema de corrupção no judiciário. O fim dessa quadrilha só foi possível graças a Valdomiro Lacerda. Aí Valdomiro até que fim fez a coisa certa. O Ministério Público e montou uma armadilha numa festa que marcou o Leblon há uma semana. A nossa festa! A nossa festa! E a gente ainda arrumou dinheiro pra consertar a pensão. A gente é um monge. Ai, meu Deus, Maria, volta aqui, comadre. Peraí, gente! Peraí, gente, monge de glóis! Só pode ser uma pessoa! Então quer dizer que você voltou? Eu voltei, gente, porque eu tô na merda, tá? Tô muito na merda mesmo, pirê da merda, extrato da merda sou eu, tá? E já que eu tô na merda, eu voltei pro Meia pra ficar com você, que aí combina com a merda. Vem cá, essa roupinha é o quê? Igual a falcatrua nova? Tem falcatrua nenhuma, tá? Me livrei de tudo, me libertei, regenerei. É, me livrei assim, então eu não tô mais ligada a bens materiais. Não, não evoluí dependendo, nem volto na próxima encarnação aí, hein? Tô muito bem mesmo. Não quero mais saber de passar a perna em ninguém. Não quero passar mais a perna em ninguém, não quero mais irritar ninguém mesmo. Tô assim, não quero mais irritar ninguém. Pensei assim com Deus, falei, olha, vamos... Pelo amor de Deus!
aqui nesse merda. Eu não sei, pra onde que eu vou? Eu me perco nessa merda. Eu apareço daqui a um mês com barba, lógico. Ela também deu muito problema, né? Até porque, assim, meio fora do peso, o câmera falava, pô, cara, tenta tomar uma sopa, pra tentar chegar num tamanho, né? Que mesmo sendo na tela do cinema. Babaca! E eu gostaria também de avisar para o mundo que o meu Instagram é @samantasmooth. Ah, não, eu sou Jéssica agora. Quer dizer, ai, nem sei mais quem eu sou. Ah, é filme? Não é programa de TV? Ah, chega! Opa, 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 de Krasna, de Velna, de Bombas, que no cinema jovens, que... Essa garota é irritante, né, gente? Ela nasceu bonita, ela é gata, ela é rica, a família é maneira, ela não tem defeito, eu vou até pegar o cabelo dela e descer até o chão, assim. Tô morando aqui, filho. O Gustavo falou que não dá pra enquadrar minha cara, foi isso? Enquadra aí agora, que ele vai ver. Pode enquadrar. Aí, a pegada é mais ou menos assim, entendeu? Ator de filme. Michael, cala a boca. Eu acho que ficou faltando coisa no filme. Uma coisa que eu achei que faltou no filme era mais o Wilson. Eu acho que podia pelo ter amor de Deus, gente, corta Caruso. Caruso tem que editar ele. Ele fala muito, se deixar ele vai falando até amanhã, esse garoto. Pelo amor de Deus.